contrabaixo é o maior instrumento da família das cordas flexionadas. Ele tem o dobro do tamanho do cello. E suas cordas são as maiores e mais grossas de todos os instrumentos dessa família. Por isso seu som é o mais grave de todos para tocar. O músico fica em pé ou sentado. E de uma manqueta alta, a linda orquestra. Ele é muito usado em grupos de jazz por ser muito grande. Em 1951, criaram uma versão menor, bem mais fácil de transportar. Esta versão ficou conhecida como baixo elétrico. Antonio Vivaldi foi um compositor italiano que nasceu no final do século XVII. Era conhecido como Padre Vermelho para possuir cabelos ruivos. Vivaldi era sacerdote e cantava missas, mas por causa de uma doença, abandonou o canto. Identificou-se ao violino. Vivaldi escrevia música com muita rapidez. Podia escrever um concerto em apenas um dia. Ele escreveu mais de 700 obras. Lama Prima, com certeza foi o concerto, as quatro estações.